tranquilo. Pô, agora sim, todos aqui. Imagem E aí, bugada, vamos hein, velho? lá. Einar. Deixa eu arrumar a imagem do Einar. Essa voz que eu tava é pra. Essa voz que eu tava é pra gente, como fala, contar a história do começo, sabe? Era uma vez. Na aventura passada. Previously. Ó, então já sabemos Então, quem é já sabemos quem fazer vai o fazer resumo. sua recapitulação aí. Mas quem fez o Lore. resumo, cara? Obrigado, Alan Mota, aí pelos 9 meses. Oba! Sub. Que bom aí, né? Saber que tá com ele do Nasceu! nosso lado. Obrigado. Quem mais tava aqui? O Scrub tava aqui falando das músicas. Boa. Bom, vamos lá. Sexto episódio. Conspirações no Reino. D&D quinta edição. Casa quase cheia aqui, estamos sem o Zolp, nosso rogue, e o Pepino, nosso tritão feiticeiro, Sork. Bom, como sempre, a gente vai começar com o recap da última sessão, que vai ser feito por. Um Acabou de jogador, no falar. caso. Minha acabou de Ah, os senhores e senhores, melões dos aventureiros da Serra dos Irmãos Morgados. Fala devagar, fala devagar. Não, os senhores e senhores, melões Ele dá uma zoada na sua voz, ele dos dá uma desmodulada, assim. aventureiros. É, eu acho que não vai dar. Total. Depois eu tenho que configurar isso, mas, bom, na última semana, nossos aventureiros passaram por maus bocados. Depois de entrar dentro da caverna, cujo eles perceberam que tinha vários cristalzinhos lá, aqueles cristalzinhos que a gente falou da vez passada, eles andaram na caverna e encontraram umas bolinhas. Coloca aí na tela as bolinhas, eu não sei escrever aquilo lá, é umas bolinhas matadoras. Uma amiguinha nossa caiu nessa brincadeira das bolinhas matadoras, certo? Bom, revivemos nossa amiguinha, matamos as bolinhas com a ajuda clássica do nosso mais querido e amado bardo de todo RPG. E seguindo. Mas a gente não passou da última vez, foi no fim, filho. Calma lá. Isso aqui é a cabana que vocês estão, vai. Calma. Bom, aí entramos, tal, entramos, tinha uma ponte. Nosso querido Bart tentou dar um mortal, deu errado. Depois ele tirou 20 no dado, puxou com uma graciosidade absurda. Todos passaram na ponte, menos um que teve que se transformar e passar. Pressa. É sempre assim. Pronto, Eu não tá vou falar nada. feliz? Aí, bom, depois entramos, abrimos uma porta, dentro dessa porta, abrimos tranquilamente ela. Depois, dentro dessa porta, tinha três cultistas. Três cultistas. O primeiro morreu, ninguém viu, nem viu, bicho. Isso só se foi. Um deles se transformou num metamorfo horroroso, macetamos ele também. Aí o outro quis dar uma de herói, destruiu o cristal que estava no meio da sala. A gente não tem ideia do que aconteceu. Mas, bom, ele virou uma cobra estranha e tentou matar a gente. Nisso, hora que a gente vê o nosso querido, amado, o herói do momento. Bom, essa é a cobrição. Nosso querido e amado herói do momento, o gostoso do Harriet, aparece com a sua voz triunfante para macetar o nosso querido anti-medicine e nos chama depois para tomar um chá na sua cabana. Eu não disse qual tipo de chá. E estamos na cabana. Se ele acabou, né? Eu fui pegando todas as flechas que eu tinha soltado no caminho. Pra reaproveitar. Já que os bichos viravam todos os cristais, né? Então elas estavam boas. Olha o famoso Miguel aí, não é mesmo? É o famoso rolo dado. Vamos ver se. Existe um dado pra isso, mas o nosso combinado era
E desde que vocês, né, comprassem sempre de vez em quando, eu tava safe, então não vou reclamar. Combinado, não sai caro. Muito bem, vocês estão na cabana do Harriet, então. Vocês saem da caverna sem grandes problemas, ele guia vocês até a cabana dele, já tá realmente anoitecendo. É, vocês escutam mais barulhos na floresta já, das criaturas noturnas, uivados de lobos, obviamente. E aí vocês. Ele faz uma fogueira na frente da cabana dele, enfim, ele tem ali um ensopado que tava, já estava, né, cozinhando ali na fogueira, ele serve Tá vocês. cortando um pouco sua voz. Tá cortando no Discord, será? Ou só no coisa? Aqui na coisa não tô cortando. Ele faz tem um ensopado ali. Agora perdemos. Alô, Um padre de alô, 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 alô. coelho. Aí ele tá um ensopado, Coelho assim, de vocês solto. comem ali. De coelho. Vocês comem ali com ele, né? E, enfim, estão ali. O momento que vocês se encontram é na frente dessa cabana, aqui do lado da. Um pouco ali perto da escadinha, tem uma fogueira, vocês estão todos em volta da fogueira comendo e descansando, tá? Já está completamente de noite. Dúvida, você tá mostrando uma imagem, Fio? Não tá aparecendo nada pra mim. Cabana, só acho. Acabando, normal. Mas pra mim não tá aparecendo. Tá. Eu fechei o mapa aqui dessa cabana. É que tem um monte de coisa na frente, vida, fecha tudo. A cabana tá atrás de tudo, por isso não tô vendo. Nada aqui pra mim. É isso. De boa. Eu deixei de novo aí. Caiu Deve uma estar fazenda realmente de atrás de alguma coisa. ground. Caiu uma fazenda de ground, foi isso. Tô conectando de novo. Boa, mas é isso, galera. Bom. Tá com vocês aí. Bom, eu tô sentado mexendo na grama ali, que eu tava com saudade de um pouco de graminha ali, um pouco de habitat natural. A Pimp tá comendo também, tá. Por enquanto, só observando, meio de canto de olho assim pro Hertz, se ele tá de boa, se tá tudo bem. Se... A Zeia chega perto do Harriet e ela começa a conversar com ele, perguntando por que que ele salvou a gente. Ué, ele saiu. Foda-se. Escuto vocês, eu tô com Art cagou. E o Harriet se virou e foi embora. Eu vou embora e podem continuar. Está aí a chave do senhor Mindy, tchau. Ele fala, né? Ele vira pra vocês e fala assim: canção deste bardo realmente mexeu comigo. Me lembrou dos meus tempos de herói antigamente. De quando eu era chefe da Guarda Real de Doriath. Isso me deu esperança de talvez um dia voltar a ser um herói conhecido. Não poderia deixar vocês correr aqueles perigos sozinhos. Nenhum general de Doriath faria isso. Não poderia permitir que isso acontecesse. E também tinha que dar um basta no sofrimento que a vila de Briscor estava passando. Tá cortando também sua voz ainda. Não sei se é só pra mim, mas tá cortando. Enquanto isso, o Carl, ele tá sentado numa cadeira com sua viola e tocando e cantando aqui. Harriet, ó grande herói, com sua espada, seu escudo e sua voz. Ele luta por seu povo, defende-os com bravura e amor. Seu nome ecoa pelos tempos, sua lenda perdura por séculos. Harriet, ó bárbaro do infinito, seu legado nunca será. Belas palavras, Bardo. Espero que um dia elas possam ser cantadas e que eu não tenha vergonha delas. Seu nome Hoje ainda será tenho. cantado para multidões. Pô, tamanho do seu machado aí, vergonha do quê? É só um machado que é grande? Ele fala assim: não. Minha lista de arrependimentos e de inimigos também talvez seja tão grande quanto. A Zeia continua perto dele e ela pergunta:
o que, se ele sabe, se ele pode falar mais, o que eram aquelas criaturas, o que tá rolando, o que são esses cristais? Qual que é a sua pergunta? É uma grande pergunta, é uma bela de uma pergunta. Tá, primeiro, o que eram as criaturas? Eu não sou nenhum especialista. Eu só mato aquilo que me ataca, o que causa mal àqueles que precisam ser defendidos. Nossa, o Hurt é de bastante palavras, né? Nossa senhora. Eu tô Os junto ali, cristais, você mano. perguntou. Você já viu esses cristais antes? Ele. Já uma magiazinha aqui, mais legal com você. Viadão. Caralho, maluco, mó brabo. Ah. É. Falou, Harry, estou pegando fogo aí atrás, ó, nas costas. Ele olha para Tá tudo baixo assim fechado. e ele fala: infelizmente, sim. Tá mal, Pedro? Pegou aí, mano? Infelizmente, sim. Esses cristais, aí ele para. Ele fica tipo alguns segundos assim olhando pro fogo, como se estivesse hipnotizado assim. É, Bato nas costas e fala, tudo bem, pode pular. A gente tá aqui com você. fica super desconfortável. Ele fala, ele só olha assim pro gato e, bom, Eu vejo que ele tá desconfortável, começa a ronronar pra ele ficar mais tranquilo. ué, ele ignora o Ronaldo. E ele mas no coração dele eu fala: sei que é o que eu tô chegando lá. bem, vou dividir minha história com vocês. Esses cristais tiraram a vida de minha filha. Bom, há alguns anos atrás eu era general da Guarda Real de Doriath. Era um dos cargos mais prestigiados, ainda é, e eu ocupava. E carregava com orgulho. Minha filha, porém, não seguiu meus passos. Ela decidiu se tornar uma estudiosa. Tudo bem. Também trabalhava para Doriath e servia a cidade. Era tudo o que eu queria. Que nós pudéssemos transformar esse reino em um grande reino próspero. Que pudéssemos amassar nossos inimigos. Ele bate assim na mão, assim, quase que o barulho assim assusta um pouco você. Amassar nossos inimigos. E continuar crescendo. Porém, eles começaram a mexer com algo perigoso. Esses cristais, eu não sei de onde vieram. Mas o rei queria que fossem estudados. Queria que extraíssemos poder deles. Esses cristais acabaram sendo, por algum tempo, a esperança de minha filha, que estava doente. Ela dizia que esses cristais poderiam curar também, que poderiam fazer o bem para as pessoas. Começou a estudá-la com Tristan. Eles tentaram vários processos com os cristais. Acabou que não resolveu de nada. Simplesmente transformou minha filha em um monstro. Assim como o que vocês viram dentro daquela caverna. Ela atacou o rei e eu tive que colocar o meu dever acima disso. Eu mesmo a matei. Bom, os estudos foram suspensos e eu achei que nunca mais ouviria falar desses cristais, até que descobri que alguns lords da cidade continuavam estudando esses cristais. E eu tinha que impedir isso. Eu tinha que impedir. Mas eu não tive que fazer nada. E aqui é onde a história começa a ficar esquisita. E eu entendo se vocês desconfiarem, mas eu lhes juro que é a pura verdade. Esses lords começaram a ser assassinados e o rei me colocou, obviamente, acabo de encontrar esse assassino. Eu cheguei até o assassino, eu cheguei até a cena do crime. E quando eu cheguei lá, o que eu encontrei foi minha adaga no chão e o corpo de alguns lords. Ulberic chegou logo em seguida, ele era o meu subordinado. Na hora ele achou que eu tinha matado aqueles lords. Em vingança pelo que aconteceu com a minha filha, eles estarem financiando os estudos dos cristais. Mas não fui eu cheguei ali e Oberic sabia disso. Ele armou para mim, eu tenho certeza disso. Ele queria o meu cargo. Ele queria ser o líder da guarda.
Bom, eu aceitei meu julgamento e fui exilado. Pelos meus serviços, eu não fui condenado à morte e fui só exilado. Mas eu tenho que voltar para lá, eu tenho que provar que eu estava certo. Por isso, meus amigos, eu também o salvei. Pois sei que estão a serviço de Trista e eu não confio nele. Ele com certeza teve a ver com isso. Ele poderia ter falado a verdade, ele poderia ter descoberto. E ele poderia ter abandonado esses cristais muito antes de toda essa tragédia. Eu não confio nele, eu confio muito menos em Oberic. Mas se vocês conseguirem um jeito de me colocar dentro da cidade, eu vou provar minha inocência de maneira pacífica. E voltarei e levarei Doriath de novo à glória dos dias antigos. Então eu lhes peço. E aí ele faz um assovio. Cara, vocês nem veem assim, mas vem uma águia assim, do nada, e pousa assim no braço dele. Ele arranca uma pena dela e ele estica assim para vocês e fala: se descobrirem uma maneira de eu entrar em segredo em Doriath, usem essa pena. Essa é a Harry, última. perdão. Se nós provássemos sua inocência sem você precisar entrar. Victor Jeff, Ajuda. muito obrigado pelo follow. E do Bubudo, muito obrigado pelo sub. Tamo junto. Seria de ajuda? Claro. Se conseguirem, seria talvez até mais fácil do que me colocar lá dentro. Mas eu gostaria também de ver o túmulo de minha filha mais uma vez. Onde ele fica? Ele olha assim com uma cara de espanto, tipo: No cemitério. existe um Aonde? cemitério em Doriath Cemitério. com uma ala separada para aqueles que serviram a coroa com muita honra. Ele está lá. Harriet, uma pergunta. Você falou que estavam lutando contra os seus inimigos. Quem eram os seus inimigos? Todos que se opõem ao reino de Doriath? Quem se opunha nessa época? Bom, essa terra que hoje estamos tinham vários povos que habitavam aqui. Criaturas horrendas, orcs, goblins. Eles foram grande parte das minhas batalhas, eu devo dizer. Mas também entramos em algumas guerras com reinos maiores e mais fortes. Nada que isso seja relevante agora. Mas quem estava usando os cristais eram os orcs? Ou Não, outros eu não sei inimigos? dizer de onde vieram esses cristais. Entendi. Mas se eu Poderia descobrir, descobrir. eu com certeza farei com que os suspiros dessas criaturas se encurtem. Você E Harry, por sabe que você não alguma coisa? pode. Vai lá, mano. E você sabe onde, se teve algum outro lugar que teve esse tipo de acontecimento com esses cristais? Eles espalharam os cristais por várias cidades para poder estudá-los e ver o que acontecia em várias situações diferentes. Quando os estudos foram encerrados, vários soldados foram até essas cidades e removeram os cristais e destruíram. Alguns, porém, ficaram, como este aqui. Mas eu não sei dizer todos eles. Isso era assunto da Corte dos Conselhos, a parte mais erudita da cidade. Tristan saberia isso. A Zeia toma a frente, pega a pena, guarda na bolsinha, e vira pro grupo e fala: Que cor que é a pena, por favor? Por favor, falta a cor, porque a gente vai começar a confundir as penas. Pena de Marrom, águia, marrom. marrom. Pode ser marrom? Obrigada. É só pra gente poder ter o. Julgar nós. Uma É marrom, a preta e a branca. Pena, não Pessoal, entendi o que faz com a tá. pena. Foi na vez que vocês não estavam. A gente consegue chamá-los, invocá-los, mandar mensagem. Vem um corvo e Isso. leva. A gente fala com o meu povo. Cada pena é pra um drow. É o nosso smartphone. Isso, perfeito. Aí a Zeias vira pra todos e fala: precisamos voltar para Tristan e tirar essa história ali. Tomem cuidado. Tem uma última pergunta só antes de Só de voltar. terem falado comigo, pode ser que sejam considerados traidores. Tenham muito cuidado ao agir dentro da cidade. Sua adaga. Quem conseguiria pegar ela? Onde ela estava? Estava com você? Estava na sua casa? Eu refaço os passos dessa época todas as noites antes de dormir.
Mas confesso que após todos esses anos, se não me engano, já chegamos em 5. As memórias já me começam a falhar. Mas eu tenho certeza que ela estava em casa. Tenho certeza que somente quem tivesse acesso à minha casa conseguiria pegá-la. Oberyn, que era um desses. Ele era da minha maior confiança. Pelos deuses, ele era namorado de minha filha. Não sei como ele conseguiria fazer tanta traição. Mas ele vai pagar pelo que fez. Mas eu não vou matá-lo. Ele será julgado pela corte de Doria. Akalfanfa, muito obrigado pelo follow. Bem-vindo ao Brawl Game. Enquanto todo esse papo tá rolando, eu queria procurar nas expressões dele, nas falas dele, se ele a preocupação dele realmente é real com a gente. Você? Tipo, se ele tá realmente preocupado que a gente pode ser pego, se a gente pode ser considerado traidor agora por causa dele, esse tipo de coisa. Tá bom, rola um insight, então. Você quer perguntar alguma coisa, Chico? Ah, mas não lembro mais o que é. Você, ele parece realmente preocupado, assim, com vocês. Ô, Fefo, consigo ver se ele tá mentindo ou não? Consegue tentar. Você consegue ver alguma expressão que ele tá... Enfim, se ele tá mentindo? Você consegue tentar. Rola um insight na torre. É porque o Fábio caiu, por isso que tá duplicada a câmera dele. Ah, tinha caído. Você ligou a câmera de novo? Fábio, não vi. Liguei. Ligou? É que aqui no meu Discord aqui não apareceu. Deixa eu fechar, abrir. Nossa, abre. Olha aí. O Barry tá filmado com esse dedo dele só. Aparecendo. Nossa, ele tem um dedo muito longo, velho. Tem. Que nojo, velho. Eu olho pro dedo dele e vou meter uma bola de pelo assim. Bom, vamos voltar pra Doria, né? Bom, tá com vocês, ele terminou a fala dele. Ah, peraí, tá certo, você não. Você não enxerga nada que indique que ele tá mentindo. Ok. Eu peguei pra ele. Harry, já que você é um sincerão, você não tem umas flechas pra me dar aí? Tô meio sem flecha. Tá preocupado com ela? Como você sempre tem flecha. Pô, só tenho 5 flechas. Ele olha pra você e balança a cabeça assim. Atrás dele, você vê que embaixo da cabana ali tem algumas coisas de caça, algumas coisas bem rudimentares que ele fez ali com o que ele tinha perto mesmo, assim, uma lança de osso, e aí tem algumas flechas ali. Pegue quantas precisar. Oh. Liquidação. Quantas eu pego, Fefo? Enche seu quiver aí. Desmarca tudo que você usou. Ah, mas tá muito puxação de saco pra esse gatinho aí, hein? E é que é meu marido, imagina só. Eu vou aproveitar e pegar algumas pra mim também, viu? Você quer flecha? Tem, pro meu crossbow. Bom. Peraí, faz isso. Eu não vou usar mais, mas vai que precisa. Nunca diga nunca. Tem mais duas. O Bairro fala assim, gente, eu tenho uma ideia. Deixa a conversa para a nossa viagem amanhã. Vamos descansar. Falamos. Amanhã. E o bardo... Tem uma ideia, vai dormir? E a curiosidade? Isso. Fofoca pela metade. Aí ele vai dormir. Fofoca. O Harriet levanta e fala, bom, deixarei que descansem. Opa, e aí ele entra na... Ele entra na cabana e fecha a porta. Droga. Bom, eu vou dormir no mato mesmo, que é onde eu tô acostumado a dormir.
Tipo, vocês podem se abrigar debaixo da cabana ali, tem uma parte que dá pra se abrigar e tal, tá. Parece seguro. Sim, antes alguém de vai fazer. Desculpa. Eu quero ir no curso do rio e ver se eu encontro algum cristal ainda, ó. Ou se eles não existem mais. Não, você não encontra. Não encontro mais nenhum cristal do que a gente viu. Eu volto e falo. Pelo menos acho que a ameaça está acabada. Se a floresta ela é segura ou tem que ter alguém de guarda? Sempre bom ter alguém de guarda. E o Harry? Eu posso. Eu não preciso dormir. É, eu medito. A gente reveza a meditação aqui. Eu vou ficar rezando. Aleluia. Bom, eu vou tirar meu cochilo então. Enquanto a Pimp não, né, tá dormindo barra descansando. Eu vou tentar ficar ali atrás da árvore. Meio assim, aquela parte mais escura da floresta. Só pra você saber que eu fiz isso, um monte de árvore me agarrou. Faz isso não, irmã. Não, eu tô só encotada ali, pô. Eu quero subir em cima da cabana. Ali. Só pra você saber, um Pimp tem um mais dois e o Fê tem uma vantagem. Tamo junto, Peduzeira. Ô Fê, a gente tem inspiração? Tem, todo mundo começa com inspiração, sim. Opa. Tá. Você já resetou, né, dos negócios aqui. Bom, dormimos então, é isso? Isso. É. Bom, a Pimp tá escondida lá, não sei se alguém tá vendo alguma coisa. Eu tô em cima, tô no telhado, vou dormir em cima do telhado, que eu não gosto de dormir baixo, no alto. Eu tô pensando, deixa eu ver, eu tava dormindo ali muito no relento ali, não sei, eu vou embaixo da. Embaixo da cabana não, porque eu. Se o mestre for pra embaixo da cabana, embaixo da cabana não é um lugar, não é um lugar bom pra dormir. Eu não falei pra dormir lá, eu falei que vocês podem dormir lá pra estarem abrigados no relento, do sereno. Durante a madrugada eu vou acordar, porque eu acordo às 4 da manhã com um bom gato e vou ficar jogando pedrinha na cabeça das pessoas lá de cima. Pra ficar incomodando. Meu Deus. Vai ficar miando pedindo ração. Tá abrindo a torneira do Harry pra tomar água. Eu tô abrindo a torneira. Eu vou dormir na porta, velho. Fico estadinho na porta ali, pequenininho assim. Ó, peguei a minha toquinha ali. Meti aqui assim a toquinha. E tchau. Ah, não começa, Fê, por aí, cara. É que eu tava no Fantasy Grounds errado e tentei mudar um pouquinho de lugar. Você pode parar, hein, cara. Sei, tá muito difícil essa parte. De podemos acordar? Né? Podemos acordar já? Tô sofrendo tanto. Eu tô me segurando muito. Pô, a gente dormiu, então. Pronto. Eu já dormi, já. Tô roncando já. Eu já meditei, já desmeditei e meditei de novo. E aí? E meditei de novo. Boa. Vocês acordam então na manhã seguinte, completamente revigorados. A noite passou tranquila. O gato que acordou ficou jogando coisa em vocês, mas vocês conseguiram dormir. As elfas, meia elfa, ficaram lá de um lado pro outro também, cochichando, mas nada acordou vocês. Vocês conseguiram dormir, não tiveram nenhuma surpresa durante a noite, tá? Level 3 agora. Tem uma surpresa, na verdade, quando você vai fazendo aí. É, enquanto depois vocês veem a Pimp, né, andando ali, vocês acordando e tal, agora vocês percebem que ela tá bem diferente do que ela tava antes. Agora ela tá com uma pele, assim, bem laranja, assim, avermelhada, bem forte, com as bochechas bem, assim, fortinhas, assim, bem rosinhas. É, as plantas no corpo, assim, nos cabelos estão mais maiores, assim, mais fortes, mas tudo nessa cor mais alaranjada, assim, desse jeito mais vermelho, assim, de ser. E ela tá, assim, andando e tá feliz da vida e andando e falando, assim, com a Zeia como se fosse a melhor amiga de anos, entendeu? Assim, tá incrível. Cadê? E aí, querida, dormiu bem? Bom dia, como você tá? Meditação boa, né? Que bênção.
E a louca do cogumelo ali, ó. Boa. Nossa, cogumelo, tô aqui. Esse bom humor dela não é normal. Ai, que boné cogumelo, gente. Vocês não sabem de nada mesmo. Ai, dá licença. Isso, ela vai daí só tem uma explicação. Aí conta. Vocês têm bastante árvore frutífera em volta, tá? Vocês não precisam gastar ração pra se alimentar. Vocês conseguem se alimentar do que tem ali. Inclusive, quando vocês chegam perto de algumas dessas árvores, até tem algumas no chão já. Vocês conseguem dizer se caíram ou se o Harriet tirou pra vocês mais cedo e deixou ali. Quem tava acordado acha estranho porque não percebeu nada, mas não ficaria surpreso também, já que vocês estão dentro do território dele. É hoje que tem espetinho de gato? O Harriet, porém, não está aí. A cabana permanece fechada, vocês não conseguem olhar lá dentro onde vocês estão. E ele não está aí. Bom, acho que eu expliquei. Bom, de então, qualquer jeito. Vamos embora. Né? Vamos puxar a carroça. Na verdade, pra cidade, né? A gente tem que tentar pegar uma carona na cidade. Talvez é longe, né? É longe. Vamos achar aquele menino. Bom, vocês voltam primeiro pra cidade de Briscor, né? Isso. Tia Guindy, muito obrigado pelo follow. Bem-vindo ao Bravator Game, a nossa campanha aqui. Oi, é pelo sub. É um sub, é verdade. É um sub. O mestre já tá como? O mestre não tá melo aí, não. Muito obrigado pelo voto, isso aí. Obrigado. Vamos juntar. Bom, vocês voltam então pra Briscor, né? Sim. Então voltou. Bem. Então vocês fazem o caminho de volta pra Briscor, seguindo o curso do rio. E, né, o mesmo caminho da ida, assim, em questão de algumas horas, vocês estão de volta na cidade de Briscor. Vocês percebem que, assim, a cidade não está muito movimentada, mas ela não está morta como ela estava, né, antes. Lembra que ela estava bem morta e tal. Obviamente não deu tempo do rio melhorar as plantações, né, e já tem gente vendendo coisas. Mas tem bastante pessoas ali conversando e, né, tentando entender o que aconteceu. Porque todos os dias eles iam olhar o rio e viram que a qualidade da água melhorou. E que as plantas que estavam, né, morrendo, né, não parou o processo delas de definhar ali, né? Vocês estão na cidade. A Bimbi vai andando assim. Ai, que pena que tava dessa cidade. Que coisa horrível que tava aqui. Agora tá todo mundo mais feliz. Tem água, gente. Ai, será que eles vão sobreviver? Acho que agora vai, né? Quem tem alguém perto? Tem algumas pessoas andando, cochichando, tentando entender o que tá acontecendo, né? Comentando. Felizes, assim. Dá pra ver que o clima é um clima bom, um clima feliz. Fê, você tem um mais dois do Dan. Mais dois do Dan, gente. Valeu, Dan. Se o barbudo aqui é alguma coisa, ele tá só aí. Ele era o cara que conversou com vocês quando vocês chegaram. Ele tá ali conversando com algumas pessoas. Gente, eu vou direto pra taverna. Não tem uma taverna aqui, né? Não tem taverna aqui? Não? Não. Por isso que ele é quase um centro comercial, assim, que as fazendas que estão em volta, os fazendeiros se juntam pra vender aqui as coisas que eles produzem. Então, tem algum fazendeiro vendendo bebida? Não. Meu Deus, as barracas continuam vazias. A única diferença é que tem mais gente aqui agora. Procura alguém que tá, alguém tá indo de volta pra Dorif. Como que você procura alguém que tá indo de volta pra Dorif? Deixa eu ver um cardboard. Não, vou perguntar. Vou pro putzinho da o carequinha aí, o da barba. Se ele veio, ele vai voltar, né? Ele tá ali, ele tá sozinho ou ele tá fazendo alguma coisa? Ele tá conversando com algumas pessoas ali. A Pimpi chega nele assim, oi, licença, eu lembro de você. Com licença, você pode falar um minutinho? Ele. Ah! Sim. Ela encosta assim, só um pouquinho assim no ombro dele, assim. Gente. Que. Como posso ajudá-los? Vivo? Oi, que pelo menos retornaram vivo da floresta.
Isso, e eu tô vendo que melhorou aqui o rio, né? Então, acho que ajudamos, né? Foram vocês? O que vocês fizeram? Ai, nem te conto, uma loucura. Mas. Quando vocês falam isso, começa a juntar gente em volta de vocês, assim, as pessoas começam a cochichar, tipo, Foi o que no vocês fizeram? O que cutucar o vocês fizeram? Marcos. Fizeram alguma coisa? Fizeram alguma coisa? Aí uma mulher fala: foi a oração que eu fiz! Claro! Ai, meu Deus! Vocês são no grupo de oração também? Vocês oraram também? E aí as pessoas começam a falar várias coisas, assim. Ai, gente. Alguém Eu viro pra ela e começa a falo ouvir assim, gente não. falando assim: ah, foi um demônio que eles mataram dentro da floresta. Aí tem gente falando que é o fim do mundo e que agora só vai piorar se parou isso, é porque agora vai vir outra coisa. Então, assim, tem gente falando de tudo ali, tá? Final, conversada. Parece que estão no meio de uma feira agora. Eu Viro pro. procuro. Ela, a Pimpi cutuca o Carl assim: Carl, vai, você que adora dar um show aí, resolve aí a história, vai, por favor. Eu Faça uma atenção pra gente, É. Carl. Procuro um lugar alto, assim, tipo alguma coisa que possa servir de palco. Tem? Tem alguma. Tem uma barraquinha de venda ali que tá sem nada em cima, nem tem nem nada assim. Eu subo em Só a cima da barraquinha. barraquinha Mas ó, fugir do Atlético. olho pra todos lá e falo assim, ó: com quem foi na história desses grandes aventureiros que salvaram a cidade? Vocês nunca viram nada parecido. E aí eu começo a tocar minha viola lá pra galera e cantar uma musiquinha sobre a nossa história e como a gente salvou a cidade deles. Nisso a Pink tá ali tentando ajudar, fazendo, sei lá, dancinha do passapano, assim, qualquer coisa. Que detalhes você inclui na música? Befo, eu incluo que. Deixa eu ver. Deixa eu pensar. Vou falar sobre a nossa longa e difícil jornada por dentro e ao vivo e cavernas perigosíssimas, nos quais combatemos criaturas horrendas e cultistas maldosos para destruir os grandes cristais. Tivemos ajuda de uma grande pessoa que quer preservar seu nome. Mas todos deveriam saber que esse é o grande salvador de vocês. As conversas começam a mudar e falar: cristais, cristais, o que estão falando? Aí a mulher fala: os cristais do demônio! Aí começa a falar: Os os cristais. cristais do demônio! Aí muda um pouco, fala: mas quem que é o herói? Quem que é o herói? Não sei o quê. Aí uma pessoa começa a falar: será que é aquele maluco que vive na floresta? Como é o nome dele? Harvard, Harvard. E as pessoas começam a falar e a conversa mudou um pouco o tom, mas ainda tá bem desconexa ali entre a galera falando alto e tal, ainda não tem um consenso ali. Azeia. E eu tô cantando nosso negócio. É, Azeia puxa a Pimp e fala: a gente precisa sair daqui agora. Mas É, eu você não gosta de pode. público? Fala baixinho, né? Não Tipo, gosta de público. eu tenho um negócio que Ufa! E ela, tipo, pega e é. abraça, assim, super. O Fefeu, eu tenho um bagulho que é by popular demand. Basicamente, quando eu performo nos lugares, as pessoas começam a gostar de mim. Eu vivo meio uma celebridade local. Além da mundial, que eu já sou. Porque as pessoas conhecem mesmo. La Pra Pink Lara. tem um menos dois, tá? É, só pra deixar claro que era pra Lara, só. Então a galera começou a gostar de mim, ó. Tudo bem. Eu aproveito, eu puxo aqui o carro e falo: Carl, vê se alguém tá Tem voltando. uma galerinha dançando, Uma batendo galera. palma, tal, pra dança, mas a conversa segue ainda. Você Eu não, tô a mensagem ainda não sentindo. ficou clara. As pessoas não estão preparadas para esse tipo de conto aqui, parece. Einar vira pra eles e fala assim: será que não tem ninguém com uma influência tão grande pra falar em público e pegar atenção pra ele? Mas o que vocês querem? Eu não entendi. Vantagem pro Pepino, eu sei. É, velho. É porque o Pepino tá sendo controlado por mim, então não preciso Talvez o defender careca pra eles. barbudo. Talvez o careca barbudo tenha mais. Como posso dizer? É, eu deixo. Na hora que o Einar fala isso, eu deixo o Carl e vai, distrai aí, dá um jeito. E aí eu vou falar com. Volto pro careca.
Oi, desculpa, com licença. Eu puxo ele pra um canto, assim, pra tentar ser um pouco da confusão e falar com ele mais de boa. Só começo a cantar. Quer dizer, Pim, você tem um mais dois, você tem um menos dois. E tá sendo controlado por mim só porque o Tofu não tá aqui, tá? Mas vale pra pare ainda, não vou usar. Por favor, da rolagem dos monstros. E presta atenção, Lucas. Fala aí, então você puxou. Então a Pimp puxa o Jafar e o Carlos faz o quê? E se alguém quiser... Eu tô começando a falar sobre como as terras deles vão melhorar e as plantações deles vão prosperar. Eu fui junto com a Pimp pra ver o que ela vai fazer. Ah, tô com a Pimp também. A Zeia só se afasta e fica no cantinho mais escuro. Ela cansou dessa papagaiada. Eu fico com o Crawl batendo palma pra ele, fazendo tipo a Tiet. Acho que era Tiet. É, beleza. Tiet. O que você fala pro Jaspar? Aí eu falo pra ele, oi, desculpa a confusão aqui, a gente é meio agitado assim mesmo. Mas deixa eu te falar, quando a gente chegou aqui, a gente veio meio que de carona. Você sabe como a gente poderia voltar pra Doriv? E ela pega assim, tipo, na encosta assim no braço dele, assim, calorosamente. Você pode, desculpa, eu tava respondendo no chat. Você pediu uma carona, né, pra ele, alguma coisa pra levar. Ele fala, bem, antigamente vinha e voltavam várias carroças daqui. Agora vocês vão ter que esperar a próxima colheita. Próxima colheita? Aí eu olho pro grupo, ai, não dá, próxima colheita, quando que é? Bom, vamos ver como o rio vai voltar. Pode ser semanas, pode ser meses. Tem alguma carroça que a gente pode pegar emprestada? Nós vamos precisar de todas que temos, eu sinto muito. Meu senhor? Não, fala aí. Meu senhor, ontem estivemos aqui e tinha um garoto com a gente. Sabe onde ele mora? Garoto? Tem muitos garotos por aqui. Eu não saberia dizer. Ai, é o... Coisinho, como é que é o nome dele? Ela, tipo, pensando assim, eu tô tentando lembrar. Não, não foi vantagem ao Esmo. Quando ele fizer alguma ação, eu vou usar a vantagem. Tá bom, e quanto tempo tá andando? É isso que eu ia perguntar. Quão longe é, Fefo? Um dia. Entre esperar agora, semanas, né, ou meses e sair andando, acho que a gente não tem muita opção, né, galera? Bom, que lembra, vocês vieram em meio dia. É. No meio da multidão, que a multidão tá super agitada, ele vira. Alguma alma está disposta a nos levar para Doriath de forma rápida? Salvamos sua cidade. E eu tento meio que persuadir a galera pra ver se alguém leva a gente pra frente. Vou deixar... Não, vou deixar você escolher performance ou persuasão. Performa. E rodar na torre. Tá bom. Eu posso tentar ajudar? Eu vou rodar na torre. Tô afastado. Só que eu tô vendo minhas skills aqui. Eu tenho várias se notas. Se o Sansão soltar o cabelo, eu dou uma vantagem pra ele. Nossa, tira a roupa, tudo. Ai, meu Deus. Tem um negócio que é Jack of All Trades, não. Procurando aqui, mas... Vai no Combat Tracker e olha ali o que tá ativo em você. Tá ativo... O ator, que dá vantagem pra Deception, Performance e sei lá o quê. Jack of All Trades. Silver Tongue e não sei o quê. Você vai rodar, vai ser uns 18 dados, uns mais não sei o quê. Você ainda tem que usar uma vantagem. Mas eu posso não usar agora, porque eu tenho vantagem. É sempre na próxima rolagem. Então, beleza. Vou rolar. E se eu tirar menos que 9, menos que 9, eu trato como 10. Tem uma coisa errada aqui, agora que eu vi. 26, quantos vocês são? Ah, o Beren, o Enar, a Zeia, a Pimp. O Chico caiu, né? Não. Eu tô aqui. Não, mas caiu do Fantasy Grounds, acho. Você não tá no Fantasy Grounds, amor. Ah, peraí. Eu tava vendo aqui e falei, ué, tá faltando alguém. Tá entrando já.
Ativa seu Jack of all trades de novo, tá? Como que eu ativo? É o que... O... Não. É lá nas suas ações mesmo. Você clica na lupinha. Aí você vai ver que tem dois. O de iniciativa ainda tá ativo. Você tem que ativar o outro de novo. Jack. Eu dou em mim mesmo, é isso? Isso, é isso. Só clicar. Meu Deus, eu tenho muita coisa. Deixa eu ver. Você percebe que as pessoas estão... Ouvidas, assim, elas até querem ajudar. É, mas vocês, né, vocês escutam eles falando assim, vai, ajuda ele lá. Não, mas eu preciso da minha carroça, o que eu posso fazer? E se voltar a funcionar tudo agora, um moinho? Então, não. Eu preciso da carroça. Você vê que as pessoas, elas estão... não podem ajudar, assim, parece. Aí vocês veem um menino. Elas até querem, mas não conseguem. Ele vira e fala assim, eu levo vocês. Por apenas 5 moedas de ouro. A gente reconhece esse menino? É o mesmo menino que trouxe vocês até aqui. Aí eu falo pra ele assim, você vai nos levar? Você tem coragem de cobrar dos heróis da sua cidade esse dinheiro? Ué, heróis são vocês, eu preciso de dinheiro pra comer. E aí eu tento... Fazer com que as pessoas comecem a falar pra ele e me levar de graça. Como se fosse uma pressão popular. Bom, rola um teste de persuasão agora. Na torre? Na torre. Eu não gosto da torre. Cara, a galera começa a falar assim... Leva eles de graça, vai, você já tem que ir pra Dorif mesmo, quem você quer enganar? Você já está indo pra lá mesmo, você tem que ir todo dia pra lá, mas eu não ia hoje, ele começa a falar, sai, pois alguns falam, ele sai, a calça do meu pai, eu levo o que eu quero. Olha, vamos fazer o seguinte, uma moeda de ouro, de cada. Feio. Não, poxa. Isso dá no isso mesmo, a gente sabe matemática. Dá mais caro. Mas sai menos de cada um de vocês. Isso dá mesmo, meu querido amigo. Vai ficar sem ganhadinho hoje. Então tá. E aí? Aí ele procura um barraquinho que tem assim, ele pega o chapéuzinho dele, ele põe o chapéu cobrindo assim a cabeça dele, deita encostado na barraquinha e fica ali. E não tem alguém perto de mim que eu possa dar uns... Ah, não. Eu vou gastar uma mensagem pra... Fazer. Tamo quente. Tá. Posso só fazer ela, né? Tipo, não preciso fazer nada. É. Eu aponto pra Z e falo assim. Tem um limite, acho que, de palavras. Né? Tem uma coisa assim. Eu aponto pra Z e falo assim, tipo, com uma mensagem. Só ela pode. Vamos roubar a carroça do pai. Puxa, a mesma coisa. Meu Deus! Justo quem? Tava quieta. Exato. Aí eu falo, eu distraio todos, vocês roubam meu como se fossem dois. Meu paladino não gosta da ideia. Não, você nem ouviu. Não, mas você nem ouviu. Você não... Mas vocês vão roubar, velho, eu não vou ver. Não, você pode... Ele não vai... Não, se acontecer, é... Isso aí agora tá com a Zeia agora. A Zeia olha. É, exato. Eu preciso contar pra todo mundo. Se você quiser. E eu continuo. Como é que eu vou socar um paladino, um gnomo, um rangato gigante e uma doida varrida dentro da carroça sem eles saberem? Doida varrida é o... Ué, eu posso virar um cavalo e levar. É, tecnicamente eu também posso. Aí tá ficando mais interessante. É... Não gostaria, mas... A Zeia é uma pessoa muito íntegra e ela olha de volta pro Carl e só faz que não com a cabeça. Ô, Fê, quantas moedas de ouro eu tenho? Tá no seu inventário aí. São 6? Lá embaixo. Eu conto no inventário. Cadê? É o GP lá embaixo. É lá embaixo, tem um treasure.
Aí tem o número e escrito GP do lado. GP é Gold Pieces, peças de ouro. Onde isso? No inventário, né? Ah, sim, gente, só pra vocês saberem, tá? Uma peça de ouro de cada, ou 10, é muito dinheiro, tá? Sim. E por isso que a gente aí, tá tentando roubar a carroça, aparentemente. E aparentemente. A carroça tá onde, assim? Vocês podem tipo, procurar. Eu, enquanto eu tô ali no palco, eu tenho que procurar a carroça. Ele tá encostado num negócio? Tá. Tá, eu vou bem stealth por trás dele e amarro ele, então, com uma corda. Usa... Deus. Tá, então calma aí. Primeiro, o Lua Sangrenta usa stealth pra mim na torre. E Fê usa... Eu tenho mais 5 em stealth, gente. Survival na torre. Survival pode ser aberto. É, mas na torre eu aperto. Joguei na torre. Isso era na torre, ele podia ser aberto. Posso virar um... Você vê, você... Vai até o menino, olha, né, o Face, o Cal. Você olha que perto dele tem um rastro, né, de rodas. Você olha mais pra frente assim, que tem, né, se afastando um pouquinho do centrinho ali, uma carroça parada, encostada, mas não tem cavalo nelas. Você chega perto e continua olhando os rastros. Você consegue ver pra que direção os cavalos foram, mas você não vê eles agora. Talvez eles estejam atrás de alguma construção, alguma coisa ali. Os rastros são frescos, então eles não estariam longe. Luz da Lua Sangrenta. Você se aproxima da barraca. E, cara, nem você escuta seus próprios passos, tá? Aí você pega a sua corda e se prepara. Na hora que você dá o próximo passo pra amarrar ele, você não viu que a corda tava passando debaixo da sua pata. Você tropeça e cai em cima da barraca e quebra a barraca. E o menino acorda assim e fala: que é isso? Ele olha você com uma corda. O que vocês estavam tentando fazer? Ai, meu Deus, cadê minha carroça? Eu falo, tava quebrado aqui, tá tentando amarrar pra te proteger, cara. Deception na torre aqui? Pra mim. Meu, cada vez pior a situação. Gente, pelo amor de Deus, vamos tentar negociar com o menino menos. Vamos embora, pé. Ele olha assim e fala. Ele dá um chutinho assim num pedaço de madeira que ainda tá firme, ele dá um chutinho. Não parece muito firme mesmo. Obrigado por tentar me ajudar, senhor gato. Ele faz assim e sai andando. Vai até a próxima barraquinha. Deita, corta. Chapéu, né? Cobrindo o sol do Einar vai até ele. Aí fala, menino, nos ajude, por favor. Temos uma missão muito importante. Dependendo de como for a viagem, poderemos negociar essa situação. Ele tira o chapéu, assim, só de um lado, olha assim. Missão importante que paga quanto? Podemos negociar uma porcentagem. Sim, mas aí só no final dela. E no caso, seria uma quantia até que boa. Boa quanto? Uma moeda de cada. Moeda de quê? Uma moeda de ouro. Mas isso é exatamente o que eu cobrei de vocês agora há pouco? Muito sim, bem, negócio fechado. E ele coloca a mão. Aí o paladino dá a mão e fala, vamos. Muito bem, pessoal, vou buscar os cavalos. Fiquem todos aqui prontos. Doriath, e aí vamos nós. Nossa, eu vou comer muito naquela taverna da Águia Despenada. E ele vai buscar a carroça e os cavalos. Que ele vai pagar assim? Vamos pra cada um? Não, acho que só o Lua Sangrenta tá mais quieto, viu? Boa noite, Marcelo. Tudo bem? Eu tô pensando que eu poderia roubar ali. Virar um Velociraptor ali e sair correndo buscar. Por favor, vira um Velociraptor por qualquer outro motivo. Se você puxar a carroça de Velociraptor, vai quebrar demais. O menino volta com a carroça e os cavalos e fala. Vamos lá, cambada, que eu tô cheio de fome e aquele frango lá tá me esperando.
Bom, eu não sei o que combinaram pra mim, eu tô achando que conseguiram uma barganha ali. Eu também, É, eu não garrafa. eu não Está comprometi sim. com nada, é problema do aí, né? É, Seu. E volta. eu só subi na carroça e estou esperando indo embora. A Pimpi vira pro menino. Ai, que bom que você aceitou. Então mudou de ideia. Com todo mundo ouvindo, né, no caso. É, eu, Vamos nossa, que embora! legal. Uma moeda só pela viagem. E aí, vocês seguem a viagem. Beleza. Bom, você chega em Dorif mais ou menos no meio da tarde. A viagem não teve nenhuma. Só ter certeza, né? Adoro esse dado rolando aqui. Ai, eu odeio esse dado no escurinho. É, bom, nada acontece então na viagem. Vocês chegam em Dorif. Ele deixa vocês na frente da taverna da Águia Despenada. Ele levanta-se em cima da carroça, olha para trás, põe a mão assim na cintura e fala: Muito bem, hora de pagar. Como eu prometi, são e salvos aqui em Dorif. E como eu prometi, só no final da missão. Tá bom, eu vou com vocês então até lá. Espera só um minuto. Ele vai lá, puxa a rédea dos cavalos, amarra os cavalos na frente da taverna. Vira para um cara que tá do lado. Olha uns cavalos para mim. Eles não valem muito dinheiro, mas eu gosto muito deles. E ele para e fica do lado de vocês, assim, de bracinho cruzado, olhando. Vamos completar Pimpi essa olha missão? assim, ela olha pro Weiner, ela fala baixinho assim, puxa ele meio pro lado assim pro menino ouvir. Que você falou pra ele? Relaxa. Não tô relaxada. Eu não gostei desse negócio de pagar para esse vagabundinho, não. Achei que não ia pagar e agora tem que pagar e ele vai juntos. Eu não vou pagar nada. Eu É, não eu sou olho e fã de falo criança não. E assim. aí ela sai andando pra qualquer lugar, assim, em qualquer direção. Tipo, Eu fico meu orgulhosa, puto bem assim. falando assim: o único gnomo dessa parte aqui sou eu. Tá bom. Bom, a gente vai até o Tristan? Tá. Oberk ou Tristan? Não, A gente Oberic precisava não. entregar a missão, né? E o Tristan Tá deu. bom, Bruno. Tá bom. Você pro Tristan. Vocês vão pro castelo. Isso. Em direção. Pena branca. Eita. Mas aí. É, então. Como é que a gente vai falar com ele lá dentro? Não tem que ser melhor do lado de fora? Ah, então. Não vamos entrar no covil, não. Chamar a É, atenção aí então. por fora. Assovia na pena, hein? Vamos pra um canto e chama ele com a pena. Mas, gente, ele vai querer pegar nós por causa da pena marrom, né? Acho que não é melhor a Mas ele gente não vai marcar usar. uma emboscada pra ele, só por Tá garantia. escondido. Qualquer coisa, pena marrom. Eu vou lá. Pipi coloca no cabelo ali e fala que é parte do apetrecho, só. Gente, a pena marrom tá guardada comigo, tá? Não vou. Só não tirar da bolsa. Também. Não fomos revistados, mas eu acho que não precisa. Bom. Meu voto é pra fazer por fora ali do. Fora do castelo, chamar o Tristan. É, também chamarei ele pra fora. Ok. Mas vem. Ok. E aí? Ok. O que vocês fazem? Eu não sei a A Pimpi olha mágica. tipo, ó, peraí então. A gente tem que falar com o Tristan, certo? É, e eu não quero entrar lá dentro não. Que primeiro que né, a gente falou escondido com ele, acho que não é uma boa ideia ir lá procurar ele, sendo que não falamos com ele, teoricamente. Segundo, onde daria pra gente se esconder aqui? Em beco, talvez? Meio esquisito? Na taverna? Acho que a gente pode ir perto do castelo, em algum lugar na lateral ali. Ele vai ter que vir até a gente de qualquer maneira, não iria para um lugar público. Concordo. Acho que espécie na beirada do castelo com a floresta ali. Eu ainda gosto de botar velho. Calma, a gente vai depois, querido, calma. Ele não pode ser visto com a gente, pessoal. Chega. Então. Tá, então a Uma gente vai em direção pessoa ao perto de castelo. vocês. Ele tá tudo de preto, capuz preto. E ele fala: Por aqui. Tristan vai vê-los agora. Eita! Como é que ele sabe? Esse moço tem câmera. Eu E ele vou sai andando. atrás do cara. Eu Eu vou vou atrás. também. Ele Eu vou vai. também. Ele vai entrando pela entrada normal do castelo, ele cumprimenta os guardas que estão na frente, todo mundo deixa ele passar.
Cara, o castelo é super cheio, assim. Imaginem o castelo, tipo, sei lá, Hogwarts, assim, durante o dia de aula. Um monte de gente andando pra cima e pra baixo. Repartição pública, assim mesmo. Um monte de gente andando com papel, falando alto, resolvendo coisa. De repente ele vira, assim, num corredor um pouco menor. Vocês seguem ele? Sim. Vocês seguem? É o mesmo aqui... corredor que a gente entrou da outra vez? Ou não? Não, um outro corredor. É, tá bem mais silencioso, poucas pessoas andando por ali. Ele para em frente de uma porta, ele bate na porta e abre a porta. Tristan tá lá dentro, sentado. Eu vou entrar. Vamos lá. Vamos nós. Todos. Cabe um velociraptor lá dentro? Na emergência. Só... E pra saber? Se precisar, só pra saber. Eu só fico encostado no batente da porta pra não... Fechar. Olhando de longe. Passando a cabeça, sim. Passa na cabeça e na porta, assim. Como tudo bom gato. Como todo bom gato. Bom, vocês entram, Tristan olha pra vocês e fala. E aí, resolveram? Ai, o que você acha? Tá parado olhando pra vocês. Ai, que sem graça você. Óbvio que a gente resolveu. Era realmente um dos cristais? Era, ele era grandão assim, tava no meio de uma caverna. Nossa, uma loucura, meu. O cara pulou em cima do cristal, virou um bichão. Doideira, sabe? Ele abaixa a cabeça assim. Ninguém sobreviveu? A Pimpio. Nossa, gente. Olha essa galera aqui, irmão. Olha, alguns ali passaram um pouco mal, mas tá todo mundo bem agora. Os que estavam próximo ao cristal, guardando o cristal, não sejam idiotas. Ah, não, esses daí realmente não ficaram bem, não. Eles morreram. É, a gente, ele, né, a gente se defendeu ali e é isso. Acho que é mais um pecado nas minhas costas, então. Ele coloca um saco de moeda, assim, na frente de vocês e fala, aqui está o pagamento. 5 moedas para cada, como prometido. Olá. De ouro. Ah lá, o moleque tá pago, né? E é bom. Vocês vão lá, aumenta lá o GP de vocês com mais 5 cada um no inventário. Dá pra aumentar? Só de tal. Tá. Sim. Ah tá, peraí. Vi. Tô rico. Boa. Eu não tenho mais nenhum serviço pra vocês aqui. Mas... Ai, quando você tiver, você chama a gente de novo. Eu chamaria, se precisar. Ah, obrigada, viu? Tenham boa sorte. Espero que não passem mais pelos perigos que passaram agora. Até que foi divertido. É, a Azeia chama, passa pra frente e fala, Tristan, quem eram as pessoas que estavam lá? Vou colocar o dinheiro aqui do pessoal que não colou hoje. Ele fala... Ele fala... Eram guardas que deixamos ali para proteger o cristal. E não era guarda não, viu? Proteger do quê? Enquanto estudávamos os efeitos dele na natureza. Uma história muito antiga já. Que não vai fazer bem nenhum a vocês saber. Quem estudava? Ah, eu adoro uma história. Quem estudava? Natureza comigo mesmo. Quero saber se tudo sobre a natureza. Ainda mais com a natureza. Ele fala. Trás, Doria. História não é segredo para ninguém. Estávamos estudando esses cristais que Ruby trouxe até nós. Ela era a minha erudita principal. Talvez hoje, se estivesse viva, estaria ocupando a minha posição. Bem, infelizmente ela ficou doente e faleceu de sua doença. Ficou assim, o Einar fala, será que é roubo? Ele continua e fala, bom, nós estudamos esses cristais até
descobrir que ele era muito mais perigoso do que traria benefícios. E encerramos todos esses estudos. O rei mandou queimar todos os documentos que tínhamos, então hoje é impossível saber ou se lembrar se deixamos alguns lugares e alguns cristais espalhados. É, mas aí você destruiu os cristais e tinha cristal lá, aí fica difícil. Você não entende a dor que foi quando o Ruby faleceu? Você não entende a confusão que isso causou nas outras casas, como a Guarda Real? Nosso general foi à loucura, assassinou nossos nobres. Quem era esse general? Isso é uma história já antiga. Ele continua. Ele fala... Mas isso agora é do passado. Espero que não tenha mais nenhum cristal espalhado por aí. Mas eu os pagarei bem se destruírem mais alguém. Eu quero fazer um teste pra sentir se ele tá sendo 100% verdadeiro quando ele fala que o general dele assassinou Flores. Log insight. Na torre. Você acredita? Eu acredito. E ele fala assim... Foi uma loucura. Tanto sangue derramado. Já não bastava a morte de Ruby. Uma ferida que até hoje não cicatrizou. Eu posso e eu não sei que... até hoje o que... Por que Oberic não se vingou. Pra mim tem alguma coisa aí. Oberic não pode ser confiado também. E muito menos... Por que vingaria? Ele tem alguma ligação com a Ruby? Ele era o namorado dela. Eles iam ficar noivos. Quanto rolo? Einar vira e fala pra ele. Onde você estava nesse momento? Que momento? Da morte dela. Eu estava ao lado dela. Nós íamos achar uma cura. Claro, os cristais iam curá-la. Mas nós erramos alguma coisa. E como foi a morte dela? Não come o dedo, Pimp. Tá tudo sujo esse dedo aí de terra. Que doido. Isso é um segredo. Não podemos revelar. O que vocês precisam saber é que foi uma tragédia. E esses cristais só trazem tragédia. Fique longe deles. Você tem algum? Mas eu os remunerarei. Caso os destruam. Você sabe de onde a Ruby tirou o primeiro cristal? Infelizmente não. Ela nunca revelou. E eu respeitei. Todos nós, que somos eruditos e estudiosos, temos nossos segredos, temos nossas fontes. Eu tinha ela que respeitar ela. Tem alguma anotação disso? Ou foi não. Tudo queimado? Se ela tinha, ela guardou tão bem que nem eu ou o Beric ou o pai dela tínhamos acesso. Nós adoraríamos ajudar mais. Você não tem nenhuma pista de onde podem ter cristais esquecidos? Ela tinha um laboratório? Ela tinha, mas ele já foi destruído há muito tempo. Não, eu não sei dizer, infelizmente, onde podem ter outros cristais. Bem, eu tenho uma reunião importante ainda hoje com o rei. E se me permitem, eu preciso me recompor. Muitas memórias. Tenha um bom dia. Fica bem, ela pega na mão dele assim, se cuida, viu? Ele acena com a cabeça, fecha o olho e passa por você e sai da sala. E vai embora. Einar vira pro grupo e fala: ainda não conseguimos nada concreto pra inocentar o Elliot. Vamos planejar com o Oberyn. Eu tenho uma boa. Eu não confio nele. No Oberyn tem Tristan. No Oberyn. Eu tenho. Gente, vamos falar com o tanto o Tristan quanto o Harriet estão falando mal do Oberyn. Eu entro 2-1. Então... Eu não confio também nele. Na verdade, eu não confio nem no Harriet. Ai, que difícil você também. Ele que matou com o Oberyn. Não tô falando que é inocente. Bom, eu concordo com o Bardo, a gente tem que falar com todo mundo. Vamos aqui, com a máxima informação possível. Vamos lá com o Bardo. Ver se não tem mais uma pessoa no meio disso tudo. Mas tudo começou com a Ruby. A gente tem que descobrir o máximo da Ruby que a gente conseguir. Então, quem mais
pra falar E ela tem um dela, do pai, que o né? Será amor que ainda dela. tá vivo? Tava até agora. Ela passa mal. Ai, você viu. Tchau. Sem ironia, real. Assim, ela faz assim, real. Eu tô passando mal. Eu não entendi. Ah, você não assiste muito perdão, filme hein? De suspense, mistério. Eu olho pro Lu e falo assim, ó, eu acho. Que falou. Eu acho que sei que o meu cogumelo dela também, viu? Olha que não tem nenhum cogumelo aqui que você esteja vendo. Entreguei também, mas vai. Então vamos fazer o quê? Estamos com o Albert. E o Bardo aí. Vocês vão procurar o Uber? Sim. Não, usa pena. Não, usa pena, usa pena. Oi. Já tá final de tarde já. Mas um 9-0 na pena aí já era. Ai, meu Deus, tira tudo. Calma, senhora, calma. Aumenta as views aí, Sam, vai. Senhora, meu marido tá na party. Por isso mesmo. E o marido dele também tá na party. É o que, senhor? Alô? Olha lá. Eu sei lá, a gente sabe o que fazer com a pena? É só balançar a pena? Ele deu as instruções. Ele falou pra levantar, mas aqui dentro eu não sei, né? É, vamos lá fora, vamos sair do castelo lá em cima. Ah, levanta aí e vai andando com ela. Eu vou levantar. É. Ela vai ser tipo o mapa maroto, vai sair dela. Exato. Nada acontece, você levanta a pena e fica todo mundo em volta olhando pra você. Eu tenho a força. Fala assim, ó. Balança, vamos lá fora. Eu posso pegar a pena e tentar entender como que chama ele, se é um especial, alguma coisa assim? Vamos lá fora, gente. Até só sair. Vamos embora. Então vamos. Isso. Vamos pela porta. Ele falou que a coruja leve. Começam a refazer os passos? Sim. Tá bom. Até porque, né? Quando vocês viram assim, já, e começam a andar. Vou ver de novo aqui. Volta no papel. Tá. Vocês encontram um daqueles guardas. Gigantes. Os monstros gigantes. Um desses guardas aqui. Nossa, parece que masculinidade. Eu não sei o que tem que segurar mais. O bardo ou a doidinha. Quando um deles, assim, tá ali, enfim, falando com um senhorzinho, assim, conversando ali. Mas vocês não veem o Uberic. A gente pode perguntar pelo Uberic, não? Sim. Vamos pra ele, assim, bem baixinho. Ó, grande homem. Você sabe onde podemos encontrar o Uberic? O Uberic deve estar retornando de sua ronda do almoço. Almoça muito tarde, obrigado. Uberic, né? Caramba, puxa. Muito fica obrigado. Tarde, onde já... onde aí, ele está? Aí o cara, mas o que ele está falando, fala assim. Ah, o Uberic sempre fez isso. Nunca deixou os velhos hábitos, desde quando era um guardinha por aí. A general da Guarda Real fica fazendo ronda. Bom, mas eu me sinto mais seguro sabendo que o Uberic está por aí guardando todos nós. Se quiser encontrá-lo, ele deve estar retornando ao castelo muito em breve. Ah, esse castelo? Esse castelo. É o único castelo de Dorif. Então eu vou esperar pelo Uberic aqui. Vou esperar. Chama a perninha de novo aí, agora aqui fora. Será que ele tava no banheiro? Eles estão dentro do castelo. A gente tá dentro ainda. Um corredor grande, assim. A gente tá dentro ainda. Que dá pra saída, mas... Boa, lá. Dá sim. Comecei a lamber meu pelo ali no canto, fico de boa esperando. Do nada, né? Vocês esperam mais alguns minutos, assim, questão de meia hora. O Uberic chega. Uau, que homem. Que olhos azuis. Agora acelera. Ele chega e ele olha vocês assim.
É, ele vem passando, ele chega, já vem algumas pessoas falar com ele, ele começa a conversar, assim, dá risada, brinca com o pessoal, assim, e tal. É, algumas meninas, né, começam a flertar com ele, ele fica meio sem graça e tal. É, e aí ele, né, vai conversando com as pessoas e tal, vocês vão observando, ele vai brincando, conversando e chegando perto de vocês. Aí ele finalmente olha pra vocês e fala, ah, vocês aqui, que os traz aqui novamente no castelo? Não aprontaram mais nada, né? Se fizeram, não vou poder deixá-los sair impunes dessa vez. Eu sinto muito. Ah, que isso. A gente veio aqui atrás de você. É, estou escutando você. Gostaríamos de falar em particular. Sobre o quê? É, em particular. Cara, você tá louca, hein? Segredo. Em particular. Ele fica olhando. O que pessoas como vocês teriam um assunto em particular comigo? Sobre... Não me levem a mal, mas existem horas e momentos em que eu escuto os pedidos do povo. Infelizmente, o próximo horário é amanhã à tarde. Existem horas e momentos em que encontramos cristais. Qualquer um que anda pelas ruas de Doria pode comprar... cristais. Eu falo pra ele assim, cristais até como rubis, talvez. Essa foi boa. E olha assim. Olha, foi smooth. Ah, Fefo, depois dessa, Fefo, pode cortar o que você ia fazer, cara. Não dá. Não vai dar. Não dá. Não tem como. Eu tô desligado aqui. Deixa eu rolar um dado aqui, peraí. Rola. Rola Perception na torre pra mim. Perception não, desculpa. Rola aberto. Por favor. Persuasão. Pode rolar aberto. Tem alguma coisa aqui? Perception tem. Não, tô falando de bônus da galera. Não, acho que não. Perception. Percepção não, era. Oh, era persuasão. Não, mas um dado é um dado, Fefo. Ah, se ele tivesse falado um dado, se fosse fora do Fantasy Grounds, ia ter tirado um 20. Tá bom, persuasão, vai. Mas ia ter um mais 4. Não. Ele tem menos 20? Mas ele teria tirado. Mas seria 19. 19. Ó, Fefo, a matemática a gente sabe fazer, né, Fefo? Também, eu só decisão. Dado, gente. Dado de persuasão. Pelo menos assim, ele olha e fala assim: Rubi, safiras, esmeraldas? Sim, todo tipo de cristais nós encontramos por aqui. Eu olho assim: Rubi? Ele tá chorando de qualquer jeito. Eu queria muito que tivesse dado certo, velho. Pelo... Foi realmente muito bom. Foi. Pessoal, vamos sair daqui e ele claramente não quer falar com a gente aqui. Vamos embora. Ele não tá entendendo o pior da conversa. Vou tentar persuadir ele. Ah, eu não posso fazer isso, né? Porque acabamos de tentar persuadir ele. Conversar com a gente agora. Ele não negou, ele só quer saber por que vocês querem conversar com ele, que tem que ser agora e tem que ser em particular. Tipo, não tá claro. O general da Guarda Real, um dos cargos mais altos da cidade, porque que forasteiros que quase foram presos da última vez, precisam falar com ele agora, em particular. Gente, não foi ele que... Pera, não foi ele que deu a pena pra gente? Foi outra pessoa? Tá bom. Ele tá metendo louco mesmo. Aí eu falo assim, você conhece alguns cristais que transformam coisas em criaturas? Pessoas em criaturas? Que contamina rios? Contamina rios, destrói cidades. Ele olha assim. Pessoas. Você vê que algumas pessoas, você chama a atenção de algumas pessoas, assim, quando você fala isso. Elas se disfarçam, mas elas estão agora prestando atenção na conversa de você. Entendeu por que precisamos de você?
Sim. Vamos até minha sala. Foi bem convincente. Era só isso, gente. Não, mas é que a gente não quer. Mas é um. Eu não a confusão. Bom, tudo bem. Vocês seguem eles até a sala dele? Até a sala. Conseguem até a sala. Sim. Vocês vão então até a sala do Ubre, que eu acho que eu tinha uma ali na sala. Não me lembro. Ubre, que eu tenho uma pergunta. Tem uma pergunta de jogo. Quando eu casto uma magia numa pessoa, se a pessoa não. E dá errado, por exemplo. Você percebe que eu castei uma magia dela? Depende da magia. Acho que depende da magia. Tipo, na minha. Não acontece nada. Tipo, não falo nada da minha magia. Não, mas tem aqueles componentes verbais, somáticos, etc. Você vai ter que fazer alguma coisa que talvez fique na cara que você tá usando uma magia nela. Ele pode ter o conhecimento que o que você tá fazendo é uma... É, ou você vê alguém fazendo um selo de Jutsu do Naruto, e, entendeu? Você pode achar que você tá na liberdade só, v né? V é verbal, S é somático, M é material. Ah, então eu preciso de material. É, o material a gente ignora aqui, lembra? Eu assumo que toda vez que vocês passam numa lojinha, vocês gastam um dinheirinho e aí vocês têm tudo que vocês precisam até a próxima vez que vocês retornarem. Beleza, então. Fechado. O verbal e o somático a gente usa mais assim. Se você tiver com as mãos presas, você não pode usar magias. Ou se você tiver mudo, entendeu? Bom, vocês chegam na sala e ele fala... Né, vocês entram, ele fecha a porta, ele faz um sinal pros guardas que estavam ali resolvendo alguns documentos saírem. E aí ele vira pra vocês e já fala... Onde vocês encontraram tais cristais? Não deveria existir mais nenhum? Eu acho que isso é mais de um pouco. Ficamos sabendo que você... envolvido com eles também. Queremos entender o que passou com esses cristais aqui. E como podemos encontrar o resto também. Por que vocês querem encontrar mais cristais? Eles não trazem nada de bom. Eles arruinaram com a vida de muita gente. Estão arruinando. Ainda estão arruinando a vila... Briscor. De Briscor. Tava com um problema na nascente do rio e eram os cristais. Depois de destruir... Cristais em Briscor, tão perto de Doriath. Sim. Tristan, com certeza ele está por trás disso. Pronto. Ah, não. É muito difícil ficar um ponto no dedo no nariz do outro. Tenho certeza. Por que você acha isso? Ele que conduzia esses estudos. Ele que foi até o fim. Ele que fez... os nobres continuarem estudando esses cristais. Talvez sejam esses nobres que esconderam. Eu vou ter que investigar. A coroa de Doriath jamais deixaria que povos sofressem por conta de nossos erros do passado. Temos que remediar. Briscor não pagará impostos até que se restabeleça. Eu vou garantir isso. E o que aconteceu com esses nobres que estudavam os cristais? Eles existem? As famílias deles continuam aqui. Essas famílias de nobres estão na cidade há séculos. Alguns deles, infelizmente, não tiveram um bom fim. Como eu disse, os cristais não trazem nada de bom a ninguém. Muitas vidas foram encerradas. Pessoas foram à loucura. Mas o que você tem que saber é que nós tomamos conta de tudo. Os assassinos foram presos ou exilados. E não teremos mais. Não surgiu o primeiro cristal. Eu tenho. Eu não sei dizer. Eu tento ver se ele tá falando a verdade quando ele fala que os assassinos foram presos. Ele tá falando a verdade. Site na torre. Você acredita? Ele fala com convicção e não parece que tá mentindo. Ele acredita que não. Ou eles acreditam no que eles estão falando. Exato. Sim, cada um acha que o que está dizendo é verdade. É isso mesmo. Tentando descobrir. Até então, pelo que ele está falando, tá todo mundo falando a verdade do que entende, né? Eu vou tentar persuadir ele a contar mais detalhes falando sim. Uberic, nós queremos ajudar.
Nós somos pessoas do bem que gostaríamos, obviamente, eu tô meio que atuando agora, porque eu não sou do bem. Então eu tô tentando convencer ele de que eu tô do lado dele. Somos pessoas do bem e queremos te ajudar nessa busca pelos cristais. Nos conte mais detalhes, tudo que você souber. Cadê? Você não tá usando suas coisas, né? Mas você tem... Eu posso. Cadê? Você já usou mais dois que eu coloquei pra você na última rolagem. E eu tenho... Você tem uma vantagem do cabelo monange aqui. Eu tenho uma vantagem. Isso, então rola com vantagem uma persuasão atônica. Pô, mas eu já não tenho vantagem, quando eu rolo com vocês, eu rolo 4 dados. Vamos abrir aqui. Silverton é mínimo... Não, você não tem vantagem quando você rola persuasão. Você ganha... É deception e performance. Deception check e performance. E aí você tem a Silverton. Persuasão e deception checks é no mínimo 10. Tá, então é isso. Deixa eu ir lá roubar um pouco ali. Mais 7. Ele fala assim: eu gostaria muito de resolver todos esses problemas dos cristais. Mas se eu voltar com esse assunto para o rei, eu não sei o que pode acontecer. Vamos. Vocês talvez possam ajudar, como não são membros da corte de Doriath, da nobreza e nem mesmo são da cidade. Talvez possam fazer algumas investigações para mim. Ah, é o que você precisa. Se encontrarem mais algum cristal, tentem trazer de volta para mim um pedaço dele. Tá, claro. Isso seria o suficiente para mostrar que Tristan não destruiu os cristais e ainda está usando o financiamento dos nobres da cidade para fazer os estudos com esse material proibido. O rei veria a verdade, a cidade veria a verdade, conseguiríamos finalmente estar livres de Tristan e de todo o mal que ele trouxe para nós quando começou a investigar esses cristais. Não vai trazer a vida daqueles que eu perdi. Nem vai voltar a sanidade para o meu tutor. Quem é seu tutor? Mas vai começar a acertar alguns erros. Ou era? Não sei se ele foi um dos que você perdeu. Sim, eu perdi. Mas ele não está morto. Felizmente, eu não sei onde ele está, nem o que ele faz hoje. Espero que ele tenha aprendido a lição dele e não esteja mais cometendo os atos obscenos que ele causou nessa cidade. Mas, depois da perda que tivemos, é completamente compreensível. E ele aceitou a sua pena, como um bom cavaleiro de Doriath. Você sabe onde pode ter mais cristais? Além de Bristol? Infelizmente eu não tenho mais nenhuma pista. Mas eu vou tentar descobrir. Mas eu os aviso. Tenham cuidado. Esses cristais não trazem nada de bom e muita gente envolvida nisso. Mas eu os garanto. Doriath e a justiça vão triunfar. Eu pergunto, Oberk, quem eram os nobres que estavam envolvidos? Você os conhece? Sim. Aqueles que foram, que estavam diretamente envolvidos, pelo que nós sabemos, já foram mortos. E até hoje as suas casas ainda pagam algum tipo de tributo a mais por isso. Eu não imagino que eles se envolveriam de novo. Talvez... Ele começa a pensar assim, ele... Eu preciso investigar mais. Próxima vez que nos encontrarmos, ou se eu descobrir algo antes disso, eu envio uma coruja até vocês e os conto o que eu sei. A gente ainda tem sua pena. Usem para chamar minha coruja, caso o tenham, caso queiram me enviar alguma mensagem. Qual foi o último nobre a ser morto? O último nobre a ser morto? Essas perguntas? Perfo, enquanto você está descobrindo aí, eu aponto pro nosso. Fala. Ele fala. O último deles era da casa de Stools.
uma das famílias que quase não atuam aqui. Eu acho que a parte principal da família nem atua mais em Dorias. Eles ainda têm algumas propriedades e alguns comércios por aqui, mas, até onde eu sei, não frequentam mais a casa dos nobres, não participam mais das consultas públicas ou dos jantares. Eu aponto para os olhos em branco e vou passar uma mensagem para ele. Luz da Lua. Ponto bem escondido. Luz da Lua, tente roubar o seu Herbert. Herbert, não. Ou uma carta assinada por ele. Ah, que é tipo uma carta em branco, é isso? Uma carta em branco assinada. É, uma carta assinada, qualquer coisa. Ou o selo daquilo que coloca no... Sabe, cera. No... Ele quer o selo da cera. Eu tô vendo alguma coisa disso, não? Carimbo. Várias coisas desse sentido de aqui na frente. Difícil saber o que é dele, o que é de algum cavaleiro que tá perto... Provavelmente o dele tá na cabeça, na ponta da mesa onde ele está. Você diria. Onde ele tá? Ele tá sentado na mesa. Ele tá sentado na mesa. Na frente ali, falando com vocês, isso. Entendi. Mas tem vários espalhados por aí. Você pode tentar pegar algum deles sem ele ver. Pode certamente tentar. Mas até aí pode tentar. Pela sua ajuda, eu gostaria de tocar uma canção para os seus cavaleiros. Para ativar a moral deles. Sou famoso. Guarde seus talentos para a guarda civil, Bardo. Nós, da guarda real, não precisamos desse tipo de coisa. Cumprir o nosso dever é o que nos motiva. Mas eu garanto para você que na taverna tem vários guardas bêbados que precisam de um estímulo para voltar ao seu trabalho. Ah, se eu pudesse mandar neles. Bom, eu preciso seguir com as minhas investigações agora mesmo. Não vai ser fácil descobrir tudo o que precisamos. Mas eu agradeço a ajuda de vocês. Uma última pergunta? Aonde morava o tutor dele? Se a casa existe? Você pergunta isso pra ele? Sim. Ele fala, sim, a casa existe. Mas hoje não é habitada por ninguém. Está abandonada e eu mesmo não ouso passar mais naquela rua. Então eu não sei dizer como está. Ou se alguém já se apropriou. Mas por que tanto interesse assim no meu tutor? Ele já pagou pelos seus pecados. Ele já pagou pelos seus erros. E eu não vou deixar que ninguém aqui, nem vocês, nem ninguém na corte, nem ninguém no castelo, pise e suje a sua memória. Ele pagou pelos seus erros. E antes disso, ele foi um dos nossos maiores heróis. Isso, uma pergunta. Mas infelizmente, caiu a loucura. Seu cuzão, onde que é a casa, né? Oi? Você falou que a casa existe, eu não falou onde que é. Não. Isso, se eu usar a suggestion, ele vai perceber que eu usei a suggestion, né? Não tem como você saber. Eu conheço a magia. Mas tem gente que perceberia e tem gente que não. Se você fizer um suggestion num goblin qualquer, dificilmente ele vai perceber. Se você fizer num mago... Num general treinado da guarda real. Especialista, talvez ele saiba. Um general da guarda real, eu vou deixar você imaginar. Eu vou te ajudar a imaginar. Não imagina. Ele vai perceber. Tô só te ajudando a imaginar. Se você falhar, se você passar... É. Não que seja fácil passar. Exato. Você para de botar fogo na lenha na fogueira, por favor. Eu tô vendo que ele tem que... Ele tem que fazer um save in throw de wisdom. Deve ser... Não sei. Não, não vou fazer isso. Vamos embora. A gente tem bastante coisa pra pensar, Jardão. Pode deixar ele embora. Deixa ele de boa.
minha ideia era ver se ele conseguia fazer uma liberar o Hermit. Então, meu Vitor, obrigado. Ah, é uma boa, né, gente? Ó, oh, e o Fábio já virou a casaca, já. Mas eu não sei se esse é o momento, talvez depois. Eu acho que esse momento vai chegar ainda. Não vai dar tempo, ainda dá tempo. Então tá pra... mensagem pra tentar roubar logo. Ele vai falar pra gente sair. Eu vou dar uma olhada e ver se eu acho o selo... um selo próximo de mim, assim. Quero olhar. Só quero ver. Bom, tem um selo próximo de você. Tem um selo? Eles entraram, tinham alguns cavaleiros mexendo com papéis e documentos e tal. Como o Oberic expulsou eles, né, na pressa, eles deixaram tudo que tava ali. O que eles estavam mexendo ficou lá. Eu chego perto assim do selo e eu olho pro Cal, tipo. Faz alguma coisa, distrai eles. Deixa eu ver aqui. Tipo, eu começo a me transformar. Nossa Senhora da Penha. No. Falando que eu gostaria de ser muito bonito como ele. Enquanto rola isso, eu faço a mão. E aí, quando eu tô quase me transformando em Ogre, eu volto pra minha. Tipo, eu não chego a me transformar nele. Eu. Aquele. Opa! Antes, eu tô, tipo, numa forma disforme, assim. Aí eu volto pro que eu tava e falo. Desculpa, assim. Essas coisas me afetam. Chico, rola um stealth na torre. Tenho mais 5 no stealth. Com vantagem, pô. E aí? Com vantagem, sim. Você ajudou ele. Tem razão. Como é? Rola de novo. Vai lá embaixo. ADV. Isso. E rola na torre o stealth. 1 e 2. Você consegue pegar um selo. Ok. Ele olha pra ele e fala assim, mas que vão embora daqui. De novo, eu entrarei em contato quando souber o que Tristan está aprontando. Por favor. Também avisaremos se tivermos informações. Bom, acho que agora é a hora da taverna. Obrigada, viu? Manda um beijinho pra ele. Ai, não confio. Eu não confio em mais ninguém, gente. Eu não sei. Tô dando até de depois, mim agora. Depois eu tenho trust issues e ninguém sabe por quê. Olha essa conversa de maluco. Calma. Aí agora, o que que é? Mas cada um tá contando a sua verdade, na verdade. E ninguém não sabe também que a gente roubou o selo, né? Só nós dois. Sim. Acho que ninguém viu nada. Ou eles não sabem, né? Não, eles não viram. Eu viro pro cara e falo assim, você me deve alguns copos na taverna. Vamos para lá. Teremos muitos copos. Será que não tem nada na casa do Herrick? Mutação da Ruby, alguma coisa popular? Ah, não vamos voltar não. Depois desse, foi dos 100 peças de ouro. Passa, galera, só... Não, na antiga casa dele. Não, ele quer ir na casa do Herbert. Na antiga na casa da Kim. O menino tá com vocês até agora, tá? E ele tá tipo, quase babando, assim, o que tá acontecendo. Caralho, isso tá acontecendo. Meu, dá grana pra ele logo, então vai. Quando vocês saem do castelo? Eu não vou dar dinheiro pra ele, não. É, a Pimp olha assim. Quando vocês saem do castelo, ele fala assim... Eu viro pra Pimp e falo, Pimp, dá um cogumelo pra ele. Olha só, esse papo todo aí de cristal e gente morrendo é muito louco. Ser herói é assim mesmo? Ai, é divertido. É muito violência. É bom. Bom, mas eu vi aquele sacão de dinheiro que vocês ganharam, então tá na hora de me pagar.
Olha, meu sacão é meu não, sacão. Acabou. Eu não tenho nada a ver com isso, achei que tava de graça. E ela sai andando assim, deixa ele com a mão vazia. Eu pego uma grandão. Põe na mão dele. Sai. Isso. Que isso? Vocês não vão me enganar. Eu vou voltar naquele guarda e vou dizer tudo o que vocês estão fazendo. E ele olha pro Einar e fala: me dê o meu dinheiro agora. O Einar pega e fala pro menino: menino, eu vou te dar uma quantia. A quantia é de uma peça de ouro para cada um. Se você quiser pagar por todos eles, eu não me importo. Mas são 8. Eu sumei a peça, então. Eu te dou 5 e depois te dou o resto. Você me dá 5 e vai preso. Eu vou te dar eles pra dinheiro. Eu já tô chegando na taverna lá já. Taverna e embora. Enfim, posso persuadir ele? Não. Vocês já tentaram lá na outra cidade. Lá atrás. Eu posso dar um comando pra ele aceitar isso? Pois dá um comando pra ele aceitar isso? Vamos, deixa eu ler. Porque eu não vou mentir. Apanhando pra criança. Posso virar um velociraptor comendo? Não, esses comandos eles são mais físicos, não comportamentais. Tipo, vai ali. Deita, é tipo essas coisas. É um comando, manda ele deitar. Velho. Manda ele deitar aqui. Ele vai voltar. Não, eu pego o dinheiro e foda-se, tá na mão dele. Bom. Muito obrigado, moço. Sempre que precisarem de um serviço para ir e voltar de Briscor, podem me procurar. Até mais. Ele sai correndo tão rápido que ele passa até por vocês que estavam chegando na taverna já. Ele pula assim em cima do balcão e fala: moço, o frango mais gostoso que você tiver aí, agora mesmo. Eu olho pra ele e falo: é por isso que eu gosto mais dos animais. Eu viro e falo assim: dá o hidromel das montanhas pra esse menino aqui que ele merece. Duas canecas para ele. E eu começo a tocar pra você nessa taverna. E vou fazendo um show que... você nunca viu igual. O Barman fala assim: aqui o pagamento é à vista. O menino pega e dá as moedas do frango pra ele assim. E ele olha pra vocês esperando o pagamento de vocês, a cerveja e o bicho das montanhas. Eu tenho Jack of All Trades, então eu sempre consigo, em troca de performar bebidas comidas dos tantos de graça. Comidas, bebidas e estadias de graça, sim. Mas dá uma bebida pra você. Eu dou uma pro menino. Assim, ó. Deu bastante. Se ficar dando assim pros outros, eu não vou mais te pagar, não. Eu já trabalhar e fazer seu show. Então eu vou fazer o show. Tô lá tocando, né? Bom, quando vocês saindo na taverna, então o bardo já tá tocando, o gato já tá bebendo, o menino tá comendo um frango do tamanho dele. A Pimpi senta numa mesa assim, perto do bardo, e fica, tipo, abanando assim na musiquinha, batendo palma, tipo, adorando, assim, ajudando. Aí eu procuro uma mesinha lá e só sento de boa e fico alisando minha barba. Eu vou atrás do gnomo e sento com ele. Eu vou pro lugar afastado e começo. Me ajoelho e começa a rezar. Vem da taverna. Vem da taverna. Foda-se. Eu vou rezar pra essas almas pecadoras aí que estão fazendo todo esse enxame, bebendo e fazendo muitas e muitas pervertividades aí. Pervertividades. Ô, Febra, já começa a espalhar um boato na taverna? Aí é mentira. Cristais, como se tivesse escutado essa história na estrada. Como se eu escuto muitas histórias na estrada. Que parece que os cristais estão voltando. Bom. Vocês começam a ouvir o boato pegar, assim, tá? Rápido. Fogo no paeiro. Começa a pegar, assim. E as pessoas começam a comentar disso. Muitas pessoas ficaram de preocupada, algumas pessoas começam a chorar, algumas pessoas vão embora da taverna. A situação ficou um pouco tensa, assim. Eu aproveito o boato. Assim, o que você tá falando pra mim?
Aí já começa a falar pra ela como se eu estivesse contando boato pra ela também. Não, eu ouvi falar que numa cidade de perto, parece que tem uns cristais que estão voltando. E alguns caras aqui falaram que esses cristais já estiveram pela cidade. São muito perigosos. Eu não sei o que pensar. Eu ouvi falar de uns cristais assim e tal, mas achei que era só pedra vendendo no mercado mesmo. Não entendi nada desse rolê. Pois é, eu também não. Esse rolê talvez não exista. Mas é o que as ruas estão contando. Que as estradas estão falando e todos os viajantes só falam nisso. Eu chamo assim o barman, né? O, sei lá, a pessoa que estiver servindo qualquer coisa. Vem cá, você. Rapidinho. Você tá ouvindo o que ele falou? O menino só. Ele tá. Você quer ver que ele tá correndo lá do poço, mano. Você vai fazer algum pedido? Você tem alguma reclamação? Não, vem cá. Quem que manda nesse lugar aqui? O rapaz tá atrás do bar, o rapaz tem que se veste bem, não eu. Mas eu que você não vai pedir nada. Ah, dá licença, sai, vai. Aí eu viro pro outro assim. Oi, você, então, você, volta aqui. Volta aqui não, vem aqui. Por favor. O cara não sai de onde ele tá, ele nem te escuta, tá lá no balcão servindo gente, pegando coisa. Começa a cantar a música, eu sou próximo, não tá de ninguém. Eu quero pedir, sei lá, uma cerveja, não sei. Eu vou. Eu escrevo um bilhetinho que eu quero dar pro call. Como se fosse pedir uma música. Não, eu quero pedir uma música. Escrevo um bilhetinho e falo que quero dar pro artista. Você quer dar pra ele? Tá querido. Querido. Quer dar pro artista? Tem um bilhetinho. A famosa tiete. Eu pego um bilhetinho assim. E aí. Só que antes eu falo, nossa, essa música é muito boa. E aí, o que que eu leio? Assim, Carl, pega a filha do dono aqui da taverna, esconde ela e se transforma nela, por favor. Você nem sabe se ele tem uma filha, né? Eu sei disso porque todo mundo sabe disso. Agora todo mundo sabe disso. Bom, tá meio caos aí na taverna e tal. Você de repente... conta uma coisa e só manda esse bilhetinho pra ele. De repente... Eu só dou esse bilhete pra ele, deixa rolar. Portas se abrem, corre uma mulher pra dentro da taverna, tropeça no chão, cai e começa a chorar. A taverna meio que para pra olhar. A Pimp vai direto em direção a ela, assim... Ai, tadinha, que cuidado, não sei o que. Tenta ajudar ela, pelo menos, a ficar em pé, assim. Tipo, ela levanta, para. Ela agarra com força em você, assim, e fala... Me ajude! Me ajude! O que aconteceu? E ela mal consegue ficar em pé, assim. Mas ela parece cansada fisicamente? Exausta, suja. Mas tá machucada, assim, alguma não coisa? Não parece estar machucada, a princípio. Mas tem exausta cristais e toda corpo. Suja. Tá. Não, aparentemente, não. Einar vendo a situação, se aproxima dela pra tentar ver o que aconteceu. Mas o que aconteceu? De onde você veio? O que você precisa? Ela tenta se apoiar, assim, em alguma coisa pra sentar e tal. Eu levo ela, ajudo ela numa cadeira, assim, que estiver próxima. Ela senta, ela... Por favor, meu filho. Ele foi em mansão assombrada. Por favor. Onde é essa mansão? Ela começa a desmaiar, assim, se apoia na mesa. Olha pra vocês. Faz aqui alguma coisa pra ela comer, uma água, por favor. Um grupo de pessoas tá assim do lado, pega um pouco de pão que tá ali, água, tal, líquido, vinho e tal. Ela bebe, só uma mordida. Eu sou de uma vila que fica um dia daqui. Ninguém ali quis fazer nada. Ninguém quis me ajudar. Eu vim pedindo ajuda de lá até aqui. Não tinha de viagem, mas eu levo muito mais do que isso. Estou sem comer há um dia, sem água. E eu preciso de muita ajuda. Não, meu filho, ele entrou nessa mansão. Ela é assombrada, moça. Ninguém acredita, mas eu sei que é. Eu sei que é assombrada. Eu tentei entrar lá, mas eu vi uma cena branca, pálida. Ela entra quase com um estado de choque. Assim. Não consigo descrever o que eu vi lá dentro. Mas, por favor, talvez ainda dê tempo de salvar meu filho. Por favor, salvem ele. Em que direção que é? Pra onde a gente tem que ir? Para o oeste, só seguir a estrada. É a primeira vila. E aí, o pessoal da mesa que ajudou falou assim... Sua mulher deve ser de Nargothrond.
Não é longe daqui. E aí um dos caras olha e fala assim: ô, oh, não é esse coelho aqui que falou que trabalhava pro Tristan? Ô, oh, ajuda eles lá. Vocês trabalham pro Tristan, vocês são da coroa, ajudem a mulher. Aí a galera começa, ajuda ela, ajuda ela. Vou dar. Aí você já fica alguém falando, deve ter sido o cristal que pegou o filho dela de novo, tudo isso. Aí a galera começa a gritar, e o pessoal sai correndo da taverna já. Você começa a sair de controle, assim, dentro da taverna. A galera apontando pra vocês, gritando. Outros falando que são os cristais que voltaram. Outros falando que a mulher é mentirosa. Chuta essa mendiga de dentro da taverna. Então começou o caos já dentro da taverna. Vou puxar a calça do Carl. Falei assim, ó. Agora te rouba, né? A gente não vai pagar de novo assim, todos. Eita. Nossa, como é que roubado. Que? É a vila que eles falaram, Nargon. Eu já procuro pra ver se taverninha tem uma filha. Só procura a filha também, mano, sabe? Tá um caos na taverna, já era, perdeu a filha. Que pena, não é mesmo? Eu fico dando hidromel pro menino até ele ficar bem bêbado. Eu levanto e vou do lado da Pimp e tento pegar a mulher pra gente levar ela lá pra fora, pra gente conseguir descobrir o que tá acontecendo. Vamos sair. Eu quero tirar ela desse caos também, ajudar ela, a gente ir pra fora, tirar desse caos pro canto, assim, se ela estiver bem, se ela estiver segura. Cal, tem um monte de gente na taverna, não dá pra você saber quem é filho ou não, ele talvez tenha, mas você não consegue dizer ali, e perguntar pra alguém. Luz da Lua? É, tira 2 de gold seu dos hidromel do menino. 2 de gold não. Nossa, é hidromel de ouro? 1 de gold. Oxi. Tá dando muito hidromel pro menino. É, mas aqui, a inflação chegou, né? Tá vendendo? Tá vendo? Hidromel com montanha pra ele, que é hidromel de gigante. Com copper ele deveria ficar louco e ele vai ficar alcoólatra depois disso. Gente, eu não sei de onde vocês tiram tanto detalhe de informação. O que tipo de hidromel que ele tá dando pro moleque? Situação seguinte, tem tudo, meu amor. O Luz da Lua Sangrenta tá com o menino vomitando do lado dele. O Carl tá procurando, tentando saber quem é a filha do taverneiro. Você é filha do taverneiro? Você conhece a filha do taverneiro? E o resto do grupo tá levando a mulher pra fora da taverna. Do caos ali. Mas assim, eu tento pegar os pedaços de pão que a galera deixou ali, não sei o que, água, qualquer coisa, pra... Quando você sai, o pessoal fala, eles vão ajudar ela, e começa a bater palma. Então a galera fala, claro que não, o Tristan nunca fez nada pela nossa cidade, ele que deve ter desenvolvido esses cristais agora. Aí os caras começam a brigar já. Na hora que esse cara fala isso... Ali no meio do negócio, quem apoia o Tristan, quem não apoia o Tristan, e aí cristais, e o pessoal começa a jogar... Pega um prato e fala, olha só esse cristal que é igual a bunda da sua mãe, joga um prato, não sei quem. E aí o pessoal começa a vazando. Brigar. Bom, vazamos com a mulher. Já tô fora. Vazando. Longe do caos, com a mulher arrastando. Eu vou ir embora, antes de ir embora eu pego o dinheiro do menino que sobrou, o bolso dele e mais o que a gente precisa pra guiar a carroça. Então, é a chave, né? Pegou a chave. Peguei a chave da carroça ali. Selfie na torre. Não, mas tem que ter vantagem, tem que ter mais 5. O moleque tá bêbado. Não, tem vantagem, né? Frente do dono da taverna. Ah, aqui é uma pessoa íntegra. Ah, entendi. Tá bom. Eu não falei o que ele vai fazer quando ele descobrir, falei? Eu não tô na frente do dono da taverna, eu tô na frente do menino que o dono da taverna tá sentado no balcão. Estão no balcão, amor. Jesus. Tá bom. Vou jogar. 20, né? Tá bem. Você tem mais 5, mas assim... Quando tirar um, não adianta, né? O dono da taverna, ele percebe e ele fala assim, oh, pelo menos me dá o tanto aqui que vai pagar o que ele consumiu aqui. Bom, será bom, eu pago. Ele tinha 8 moedas, né? Ele deixou uma moeda pro frango, você dá mais uma, você tira 6 moedas com você. E a chave da carroça. E a chave da carroça também. Tem chave da carroça. É aquela de... A chave de aproximação ou aquela de enfiar? É a de enfiar, eu acho. Tem a live na carroça. Aí eu dou mais uma moeda pro dono da taverna e falo, deixa um pedaço de um canto na palha ali pra ele dormir.
Tá bom. Então você adiciona 5 de gold no seu. Eu achei a filha do taverneiro? Não, tá rolando uma briga agora. Não tem filha de taverneiro. Cara, eu puxo o carro comigo e falo: vem, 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 esquece. Que supera. Eu saio arrastado, você sai olhando pra trás. Não, vamos perder essa oportunidade. Bom, estamos lá fora? Sim. Tirando luz da luz sangrenta, tá todo mundo lá fora. Não, eu fui também. Fui também? Eu vou pro time e falo assim: time, eu acho que conseguimos uma forma do Herod entrar na cidade. Bem baixinho, tá? Tô falando pra ninguém ouvir. Muito claro. Tem alguém ouvindo? Então você sabe, não. Bem baixinho. Luiz da Luva pegou um selo. Nós podemos, se vocês ficarem uma carta, que vai dar sucesso total. Eu não tá falando de parte da mulher, não, né? Só pra desencargo. Ah, a mulher tá lá? Ah, a gente arrastou ela fora com a gente. Ah, não. Então eu não tô falando nada. Não, faz assim. Fala aí, tipo, eu vou pra um canto, assim, tento encostar ela num canto e eu queria... ver no corpo dela se tem alguma coisa além de cansaço e exaustão, tipo, se ela tem cristal, se ela tem algum machucado, alguma coisa que precise de algum tratamento, alguma coisa. Não tem nada. Eu só pergunto pra ela o que aconteceu com o filho dela, por que a casa é mal-assombrada, a mansão. Ela tá um pouco mais calma agora. O que ela viu? Fala. Obrigada. Nós vamos ajudar, mas... Desde que meu marido morreu, nós tivemos que mudar para a zona mais afastada da cidade. Na verdade, perto dessa mansão, que dizem ser mal-assombrada, as casas foram abandonadas ali por conta disso. Então eu tive que me apossar de uma delas para poder ter um teto. Mas um dia meu filho estava brincando no quintal e eu o vi entrando na caverna. Ontem, na verdade. Não fala um dia, ela fala ontem. Eu imediatamente fui atrás dele, mas minhas pernas tremiam de medo. Eu demorei um pouco para conseguir ir até lá e quando eu abri a porta eu vi um escuro completo, não conseguia ver nada. E uma voz muito alta me gritou aos ouvidos e eu vi uma criatura vindo na minha direção, não sei nem dizer o que é. E ela começa a tremer, fica branca de novo, assim, o olho dela arregala. Vocês têm que salvar, minha criatura, minha filha tá lá dentro com essa criatura. Vocês têm que salvá-lo, ninguém na cidade me ouviu. Ninguém tá nem aí pra mim. Calma, a gente tá aí. A gente tá aqui, no caso. Pode ter alguma coisa... Eu viro pra Pim e falo, pode ter alguma coisa a ver com os cristais. Eu acho que a gente devia ajudá-la. Sim, também. Eu concordo. Moça, senhora ou... Uma mulher. Uma mulher. Dona. Desse traiçoeiro. Dona. Moça, é o seguinte, como você veio correndo aqui, desesperada, quanto tempo você demorou pra chegar aqui? 2 dias. Ah, deixa uma carroça pra voltar, relaxa. A gente tem uma carroça, aparentemente. A gente tem? A gente tem. A Pipi olha assim, ai, não quero saber, tipo, ai, tá bom. Ai, beleza. Ai, então vamos. Podemos. A caverna é perto da cidade, né? É isso que eu falo, a gente sabe a direção que ela falou da cidade, a gente sabe pra onde ir. Ah, muito obrigado. Oeste. Mas ela tem que voltar junto com ela, não vai deixar aqui. Ah, é. Eu ia largar ela na rua. Ela é o nosso Waze. Ai, meu Deus, não, eu tenho que ir com ela. Ai. Bom, eu vou lá como eu gosto. Cadê a carroça, então? Eu vou desamarrar os cavalos e vim puxando os cavalos aqui, tipo, pequenininha assim, puxando os cavalos. Que nomezinho. Gnomozinho puxando os cavalos. Injeção. Não. Não sei se é bom. Dois cavalos, um cavalo. São dois cavalos pra carroça? Acho que é. É melhor a gente ir na carroça, né? Vamos na carroça, é. Vocês conseguiram uma carroça de cavalo? Eu não quero nem saber. Ela só. Eu, tipo, nesse tempo todo eu vou com a mulher, assim, ajudando ela a subir na carroça e tudo mais. O Luz da Lua tá com a chave na mão já? Já trancou o carro? Já liguei o motor, liguei o ar-condicionado. Não mora. Aí abriu a janela. Liguei a luz de LED, rebaixei.
Então bora. Bom, então é isso. Tocando pancadão, funkzeiro, bora, né? Período do dia que tá. Então, muito bem. Acho que vamos encerrar por aqui então. E semana que vem vocês começam a viagem pro oeste, pra Nargothrond, pra ajudar. Tchau. Ah. Boa. Você não quer que eu volte pra casa, meu amor? Tá bem aí? Tô bem. Ah, tá. Senti confiança. Será que a casa é grande que tá vendo o Velociraptor dentro? Eu espero que seja ansiosa. Eu quero. Bom, galera da live, muito obrigado a todo mundo que colou aqui. Na verdade, rolaram uns follows aqui, né? Por isso que eu confundi aqui o Thiaguinho, porque ele deu um follow no offline aqui. Então, tem um follow do Thiaguinho, tem um follow do Skazizd, sub do Alan, sub do Dubudo, follow do Mr. Jeffin, follow da Cacau e sub do Thiaguinho. A galera colou aqui no chat também. Ai, o Scrubber, o Dubudo, o Alara, Sampa62. E é isso aí, galera. E o Pedro Zeira também tava aqui. E o Daniel. E é isso. Muito obrigado. E o Tovec. O Tovec tá jogando. Então, obrigado a todo mundo que colou. Obrigado pelos dados. Os que não foram usados, eu estou devolvendo a graninha pra vocês aí. E a gente se vê na quarta-feira que vem. Continuando essa aventura maneiríssima com essa turma que está aprontando tudo na telinha do seu computador, celular, TV, o raio que você estiver assistindo aí. Falou, valeu. Falou, valeu. Valeu. Até mais. Valeu.
Acabou, saiu. Eu vim estudar. Estão me batendo demais, eu vim estudar. O Akel acaba com aquela... Acabou minha música de batalha, que ficou tão meio sinistra. E foi, tô começando a tocar essa música na hora que o slide chegou.